Coisa mais linda. Que maravilha da natureza, coisa mais linda. Olha, gente, que maravilha de verduras. Olha o seu nobre, rico demais da conta em proteínas. Taioba também muito rico em proteínas. A mostarda não sei não, mas com certeza é. É uma maravilha, né, gente? Ela vai guardar tudo isso.